Eh, tal, Carlos? Eh, Roberto Carlos Carballo, da, da Radio Galega. Eh, este partido xa vimos máis veces. Eh, concentración, coraxe. Eh, preocupado agora por este partido? Un pouco o balance? Eh, se te preocupa que se repita tantas e tantas veces o mesmo partido? Buenas tardes. En primer lugar, enhorabuena para... Felicitaciones para el Atlético de Vitoria. Depois dizer que hum, uma primeira parte que não, não nos vai é gostado muito, tivemos ali uma ou duas oportunidades, para não nos vai é gostado muito, e na segunda parte mais a nosso nível, uh, completamente diferenciada de, de, dos, dos últimos partidos que, que estamos a tendo. Creio que melhorámos muito, muito na segunda parte, tivemos coragem, jogamos, uh, jogamos em campo contrário. Uh, eu creio que os números neste partido são muito iguais, creio que 50% de, de posição de balão. Uh, em todo em todo em todo o partido creio que novos remates à portaria de um equipo e do outro se, se creio que é, se há diferenciado este partido pela eficácia da equipa de, de Bilbao é, que tem mais eficácia que nós outros nós também tivemos nossas oportunidades além de, do, do gol, mas é, obviamente que pequenos detalhes se, se custam muito e, e temos que trabalhar sobre os detalhes é o que temos que fazer eu como entrenador eu falei muito de foco é uma realidade de, de concentração eh, primeira vez que o adversário foi à portaria, aí tinha um gol. Há eh, um erro de uma aproximação que não pode fazer um cruzamento e há uma abordagem defensiva que foi um pouco deficiente naquele momento. Mas a responsabilidade é minha e tenho que treinar durante a semana. Tem semana? Não. Tenho que combater os erros deste partido para chegar a, a, a martes e ter equipo a 100%. É um partido importante para nós. A afición no partido com o Valências está estado simplesmente espetacular. Eh, mercia moito máis do que aquilo que fizemos Nós temos consciencia disso e estamos determinados en dar unha alegría a toda a gente na eh martes que é o máis importante é es, es próximo partido, porque este xa non podemos hacer nada. Carlos, eh aínda se complica máis a cousa para martes porque eh Iago aspresa como está? Eh, hoxe lesión de Fran Beltrán, eh non sei que ten Hugo Maio, que non chegou, eh como están esas circunstancias, e se hai algún eh máis a nivel físico? 11, 11 jogadores a jogar de, seguramente de Celta no, próximo partido, com a camiseta do Celta e a dar tudo. Por, por... Nós no estamos muito determinados em, em, em conseguir pontos. Uh, Martes é un partido importante e vamos a ter 11 jogadores, independentemente das barras de, de um ou outro jogador, como hoje também tivemos, Pero vamos a estar, a, vamos a, estar a, a discutir o partido e vamos a, a paliar muito pelos, pelos pontos que, que tanto a afición non merece. É uma coisa mais, eh, as contas de Carballal pasando polos 42 puntos ou pensa que eh, outros equipos van votar unha man e van tamén votar unha man para salvar o Celta? Eu eh, só penso que tenen, non, eu non miro as outras equipos, mira o no, equipo. O nosso equipo que ten que hacer é todos os partidos intentar ganar e ganar os puntos. Isso é que é necesario. Non podemos focar nos outros. Eh, outros dependemos de nós creio que poderemos depender de nós até o último partido. Pero tenemos tres partidos en la mano. Entonces, Já tivemos seis agora temos três Eh, temos que abordar o próximo partido como uma na final e jogar eh, para conseguir os pontos que eh, que sejam suficientes, sejam eles quais forem, porque depois temos o partido em cada para disputar pontos e um Barcelona também para disputar pontos. Vamos a, a tentar conseguir o máximo. Quantos pontos vai a ser eh não não eu sei, não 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 eu no não sei, não. Ninguém sabe, né? ¿no? Vamos a ver. Há pontos a disputar e vamos ter que acertas. Alguma pergunta mais? Gracias. Gracias, bueno, buenas noites.